filho! Você tem um tubarão em cima do seu caminhão! Eu vou entrar! Vai, acelera, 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 acelera! Acelera, Jesus! Vai. Nós temos que levar o seu tubarão! Para! Ah! O mar, papai! Isso é muito maneiro, cara! Uhul! Isso é maneiro, muito maneiro! Papai, pra onde fica a praia? Ah! Ai, meu Deus, ai, filho! Quer que eu dirija essa porcaria desse caminhão pra te levar até a praia? Eu pra quero, papai! Ah! Pulei! A gente vai ter que botar esse tubarão de volta ao oceano! Com certeza, papai! Me espera! Aí! Vai, papai, devemos levar o martelinho para o oceano! O nome do seu tubarão é Martelinho? Sim, mas ele não tem cabeça de martelo, é o outro tubarão! É verdade, filho, esse aqui é o Alexandrinho! Alexandrinho, ou pode ser o Cabecinha! Uou! Não, papai! Ah! Ah! Vamos chegar na praia com o Alexandrinho! Vai, Alexandre! Yeah! Ah! Uou! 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 Alexandre explodiu! Alexandre Grão! Alexandre o Grande! Não, Alexandre o Grande! Alexandre eu queria Grande. Você vivo, Alexandre! Eu queria você vivo comigo! Ai, papai! O Alexandre se foi dessa pra melhor! Por que você tá comendo pedra? Papai, levanta, não chore, o Alexandre vai voltar. Papai, um jet ski. Vamos pegar ele, pega o jet ski, pega o jet ski e vamos encontrar o Alexandre o Grande. Filho, vamos fazer manobras de jet skis em busca do Alexandre o Tubarão. Com certeza, papai. Aqui, deixa eu subir. Pronto. Consegui pegar o jet, papai. E o papai está em outro jet. Ha, ha, ha. E agora vamos fazer a manobra. Uou. Será que eu consigo um tal de jet ski, filho? Duvido, papai, porque é muito difícil. Vamos ver se o papai vai conseguir fazer essa façanha épica. Se é você conseguir, ou NPC? Deixa o like. Aqui, calma aí. Ah, filho, sou eu filho. Acho que é o papai. Que? Vai, papai. Bateu na praia. Vou bater lá agora. Tenta, filho, vem, filho, brota, brota. Uou. E... Uou. Nossa senhora. Tá mandadão. Vou aí, papai, eu vou aí com o meu jet. Uhul. Yeah. Cara, eu tenho que aprender alguma forma de dar um mortal de jet ski, mas é muito difícil. Deixa eu tentar fazer mais uma tentativa, vou pular na rampa. Uou! Calma aí. Assim. Quase! Eu vou conseguir! Não! Corra, papai, não conseguiu, minha vez. Vamos lá, manobra de jet ski. Mortal! Papai, é muito difícil! Filho, eu preciso que você me dê carona, porque eu estou um tanto quanto mal. Meu jet ski acabou caindo e eu tô com os ossos quebrados, olha! Nossa, papai! Olha, olha o mortal! Muito difícil, muito difícil. Agora eu vou tentar o mortal bem nessa pedra. Eu fui de base! Vai lá, papai! Tenta dar o famoso mortal do Alexandrinho! Cara, esse mortal do Alexandrinho eu vou te ensinar como é que faz, olha só. Vai você lá, tem que vir aqui lá na pedra, ó. Play. Uou! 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 Ah, quase, uou! Papai! Vai que agora vai, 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 vai! O jet ski não tem dinâmica pra dar mortal, é impossível! Ai, uou! Agora! Não dá! Uou! Vai tentar água! Não, pera aí, calma aí, você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo, se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco. Demos o mortal, filho, demos o mortal! Uhul! Ah, ah, ah. Uhul!
E agora, o que a gente vai fazer? Tive uma ideia. 3, 2, 1 e... Eu sou incrível! Agora sobe aí para procurar o Alexandrinho, mano! Yeah! Alexandrinho! Vamos procurar! Alexandrinho! O grande! Yeah! Será que ele tá por aqui? Eu vi a... Papai! É Avatar, o caminho d'água! É o spawn de tubarão! Filho do céu! Ai, meu Deus. Papai, eu peguei um volante sem querer! Filho, é um spawn de tubarões. Eles não estão me atacando porque eles sabem que eu sou amigo do Xandinho. O Xandinho? Deixa eu ver se eu consigo jogar fogo neles, papai. Por que você quer jogar fogo nos tuba? Não dá certo, papai. Filho, você vai acabar botando fogo no nosso barco. Isso não, vai dar muito errado. Já tá com fogo, já tá com fogo. A mãe tá gritando, papai. Meu Deus, o barco tá naufragando, filho. Agora, o que a gente faz? Eu peguei o vermelho, papai. Nós tomamos o Alexandre dentro da cama, mamãe. É a mamãe gritando? Sim. Então, dá licença. Deixa eu subir no seu barco, desgraça. Pra gente poder ir atrás da sua mãe. O Alexandre está devorando ela. A mamãe é tão legal. Vai, filho, vai, filho. Solta o pesadão. Ela tá aqui, papai. Cadê? Opa. Cadê a mamãe? Ali, ó. A mamãe! Por que é que tá tudo aparecendo em grande escala? Não sei, papai. É o problema do mar, papai. Mamãe ficou linda. Olha a mamãe lá! Olha! A sua mãe! Filho, ela quer que a gente dance pra poder atraí-la! É verdade, papai! Yeah! Deixa seu joinha no canal do Brick Games e se inscreve! Tamo junto, não, meus não, amiguinhos! Miau, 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 papai! Miau, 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 miau. Ei! Oh, oh, oh! Deixa o like, pessoal, por favor! Eu tô aqui mandando esse som com o bebê, por favor! Tamo junto demais! Yeah, yeah, yeah! Homem-Aranha! Yeah! Ah, miau, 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 miau! Oi, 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 oi! Parou! Filho, nós temos que descobrir o segredo da sua mãe. Ela tá aqui na água, papai. Mas olha por ali. Que será que ela não sobe no barco logo? Papai, eu não sei. Amor, vem aqui, amor. Tem alguma coisa te prendendo debaixo do oceano. Será que ela vai vir, papai? Vem, amor, vem, amor. Ela tá vindo. Tá? Aham. Ali. Ela tá vindo. Deixa eu parar o barco. Calma aí. Vem, amor. Cadê filho? Ela sumiu. Ela é uma sereia, papai. Ah! Amor! Não! Amor! Não, papai! Amor! Mamãe! Ela está se afogando! Cadê? Ali embaixo! Não, não pode ser. Eu não vou deixar isso acontecer com você, meu amor. Salva ela, papai! Ela sumiu! Ela sumiu, papai! Ah, não, ela tá ali, ó! Cadê? Aqui na frente! Ai, meu Deus, cadê ela? Eu cheguei nela, papai! Mamãe! Olha aqui, papai! Eu vi ela afundando aqui, não é possível, ela está por aqui! Mas tá esse mar... Não tá, esse daí deve ser a clone dela! Ah, ai, papai! Que droga. Cadê sua mãe? Desapareceu, papai. Já era. Perdemos a nossa única oportunidade de virar Avatar Caminho d'Água. Mas, pessoal, respeite sempre seus pais, agradeça a Jesus e tamo junto. Até a próxima brincadeira do seu amigo Spider-Man. Tchau!
pessoal.